como que o teatro só dão pras bichas. Olha, Dercy, você viu bem o que você falou? Pras bichas? Uma mulher como você, que sempre teve um contingente imenso de gays atrás. Você sabe por que eles nos dão o teatro? Porque nós não somos repetitivas. Eu, por exemplo, não sou. Você ultimamente está fazendo umas peças que é um rebutalho atrás do outro. Talvez seja por isso. Não é por causa das bichas, não. Que quando nós queremos um espetáculo maravilhoso, chamamos Bibi Ferreira para dirigir, Joãozinho 30 para concepção visual, Marco Antônio Palmeira para figurino e Rogéria para estrela. Não gostei nada da palavra bicha. Querida, se você não quer que as pessoas tenham para com você preconceito, não tenha para com os outros. Um beijo. O homem brasileiro é essa coisa irritante que ele tem que contar que comeu a pessoa, que transou com a mulher. A última gota de esperma do homem é sempre pro amigo dele, você já percebeu? Não sei. É? Todos adoram contar, e eu acho uma burrice, quando você conta que comeu alguém, no sentido da palavra que você usou, ou que transou com alguém, ele perde aquela e perde as amigas também. É burrice contar. Me deixa de fora desse seu mau sentimento. Você é uma pessoa horrível. Uma mistura do mal com atraso e pitadas de psicopatia. Isso não tem nada a ver com o que está sendo julgado. É um absurdo, Vossa Excelência, aqui fazer um comício cheio de ofensas, grosserias. Vossa Excelência não consegue articular um argumento, fica procurando. Já ofendeu a presidente, já ofendeu o ministro Fux, agora chegou a mim. A vida para Vossa Excelência é ofender as pessoas. Não tem nenhuma ideia. Fechou. Não tem nenhuma ideia. Nenhuma, nenhuma. Só ofende as pessoas. Não gosto de todo mundo, não sou amiga de todo mundo e não gosto de quem gosta de todo mundo. Senhora gosta do carnaval aqui de Tapetininga? Detesto. Péssimo. Odeio. Por que que tá aqui? Por que que eu tô aqui? Porque o juiz me considerou louca, tirou toda a minha grana da conta, tirou tudo. Eu tô presa nessa cidade maldita e não posso ir pra lugar nenhum. É por isso que eu tô aqui. É fazer o quê? Teve que vir pra cá. Claro, não é que eu tive que vir pra cá. Eu nasci nesse maldito lugar. Lugar de igreja, lugar de cristão. Eu não sou cristã. Não tenho religião. E o juiz me prendeu aqui. E eu não posso sair. É, aliás, você é um gato. Muito obrigado. Qual que é o seu nome completo? Qual é o seu nome completo? Ione. Ione. Ione Lau. Obrigado. Mas que você é um gato, né?